amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 64, que é a Ferrari 512M de 1971. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, na parte de pilotos, né, falando sobre Phil Hill, né, a edição dizendo o seguinte: piloto Ferrari nascido nos Estados Unidos, né? O norte-americano Phil Hill, ele teve uma história muito interessante na Fórmula 1, né? Ele que começou correndo nas categorias midget, né, lá nos Estados Unidos, né? E com isso ele foi subindo de categoria, passando para carros esporte. Correu tudo que ele podia correr naquela época lá, ele correu, até que ele foi contratado para ser piloto Ferrari no final dos anos 50, né? Momentos aqui da carreira dele, né? Essa foto, a triste foto aqui, logo após o acidente na primeira volta, ao final da primeira volta, do alemão Wolfgang von Trips, né? Que bateu com a Lotus do Jim Clark, né? Von Trips, que teve morte instantânea juntamente com alguns espectadores que estavam na região ali da entrada da parabólica, né? A Ferrari, que ela veio preparada com um forte esquema, né, de vários carros para ajudar na disputa do título, né? Conseguindo inclusive com Phil Hill, só que foi uma conquista com um gosto amargo de derrota, né? Aqui na foto em detalhe, né, Phil Hill se preparando para as corridas, né? Abaixo aqui ele comemorando a vitória no Grande Prêmio de Lance de 1959, né? Momentos da carreira dele, né? Nessa outra foto aqui no Grande Prêmio de Mônaco de 1960, né? Como eu dizia, né, a edição dizendo que começou a partir da categoria midget, né, e no parar num carro Ferrari anos depois, né? As principais conquistas de Phil Hill como piloto na Fórmula 1, ele em 1961 ele venceu o Grande Prêmio da Bélgica, né? E o Grande Prêmio da Itália, né? Esse do acidente mortal do Wolfgang von Trips, sendo campeão da temporada com 38 pontos, né? E na categoria de Sports Cars, as principais conquistas dele: em 1956, venceu o Grande Prêmio da Suécia juntamente com Maurice Trintignant, né? Ainda no ano de 56, venceu as 5 horas de Ménage no ano de 56, né? Já no ano de 57, ele venceu as 500 milhas de Elkhart Lake, né? No ano de 57 também venceu o Grande Prêmio de Caracas, na Venezuela, juntamente com Peter Collins, né? E ao final do ano venceu no Grande Prêmio de Nasso Gabanas, o troféu Nasso Gabanas, né, no finalzinho de 57. Já no início de 58, venceu os 1000 km de Buenos Aires fazendo dupla com Peter Collins, venceu as 12 horas de Sebring novamente com Peter Collins, né, como companheiro, né, e venceu as 24 horas de Le Mans fazendo dupla com Olivier Jandambian, né? 1959, tornou vencer as 12 horas de Sebring, dessa vez fazendo parceria com Olivier Jandambian e Dan Gurney, né? No ano de 59 também venceu o Grande Prêmio de Los Angeles Times, né? E no ano de 1960 venceu os 1000 km de Buenos Aires juntamente com Cliff Ellison, né? No ano de 61, venceu as 12 horas de Sebring com Olivier Jandambian fazendo companhia, e as 24 horas de Le Mans novamente com a parceria com o piloto belga, né? E no ano de 62, venceu os 1000 km de Nürburgring com Olivier Jandambian, e novamente as 24 horas de Le Mans
e novamente com a parceria de Olivier Jean-Dambian, né? E no ano de 64 venceu os 2 mil quilômetros de Daytona, dessa vez fazendo parceria com Ricardo Rodrigues, o mexicano, né? Dentro da Ferrari, não só na Fórmula 1, ele corria da parte de protótipos também, né? De sports cars, né? Ele conseguiu várias conquistas pela equipe italiana. Aqui ele em ação no Grande Prêmio de Mônaco, né? E nessa outra foto aqui, em Targa Florio, né? E ele, anos depois, né? Numa foto sentado ao carro que ele correu, na década de 60, né? Falando sobre a miniatura da edição, a 512M, né, produzida entre 1970 e 1971, né, um carro que a Ferrari fez exclusivamente para competir em Le Mans, né, visando vencer em Le Mans, né, mas que participou também de outras categorias, de outras corridas importantes também, né. Aqui a foto do carro que da equipe Narte, né. A miniatura da edição, né? Que teve Sam Posey e Tony Adamovic, né? Pilotando o carro, né? Essa da miniatura da edição, né? Aqui um desenho do carro falando as particularidades, né? A parte do para-brisas do carro, a parte do aerodinâmica, né? A frente da 512S, né? Que praticamente se manteve na 512M, né? Falando uma modificação que teve em Kyalami, né? O freio do carro, né? Que ele era estrutura tubular ainda, né? São detalhes que está dita aqui na edição. E as especificações desse carro: ele tinha um motor central V12 a 60 graus com 4.993 centímetros cúbicos, né? Um 5.0, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, né? Que davam 610 PS a 8.500 RPM, câmbio manual de 5 marchas, 120 litros de tanque de combustível e 815 kg de peso, que davam 310 km de velocidade máxima, né? Essas são as especificações. E uma foto aqui da corrida, né? Dessa belíssima Ferrari, de equipe privada, inclusive, né? Era da equipe NART, né? A North America Racing Team, né? Que sempre correu com carros Ferrari, né? E as conquistas principais desse modelo, da 512M, né? Ele venceu as 9 horas de Kyalami, de 1970, com Jack Hicks e Ignacio Giunti, né? Dentro disso, ele teve outras grandes resultados, mas que não foram vitórias, mas estavam sempre nas primeiras posições, né? E falando sobre modelos de rua, né? Falando sobre a 365 GTS/4, produzida entre 1969 e 1973, né? Um belíssimo carro Spider, né? Com as linhas já da famosa 365, né? Com design Pininfarina, né? É um modelo que foi colocado aqui nessa edição para falar dos detalhes, né? Aí mostrando os detalhes de design, né? O nariz comprido que ele tinha, né? O design da lateral, né? O detalhes aqui da parte interna do carro, né? Realmente um carro esportivo. Conversível não, ele é Spider, né? Que chama muita atenção por onde passa, né? E as especificações desse carro: ele vem com motor frontal V12 a 60 graus, com 4.390 centímetros cúbicos, né? Um 4.4, duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, seis carburadores Weber de corpo duplo, né? Que davam 352 PS a 7.500 RPM, câmbio manual de 5 marchas, 100 litros de tanque de combustível e 1.280 kg de peso, que levava a 280 km/h de velocidade máxima. E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 250 Testarossa de 1961, né?
Essa aqui é a edição que vem com o pôster, né? O belo pôster dessa Ferrari em ação em corrida, né? No caso, as 24 horas Le Mans 71, né? E no verso aqui, a foto em preto e branco também, na mesma corrida famosa, né? Do mundo todo, né? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Voltando para a miniatura, né? Tá aqui um belíssimo carro que a Ericsson fez para a coleção, né? Um carro que a gente vê muito no filme Le Mans, né? Com o ator Steve McQueen, né? E a gente recebendo esse carro na mão aqui, a gente vê o quão bonito é essa Ferrari, né? Esse modelo aqui que competiu nas 24 horas Le Mans 71 como uma equipe privada, né? Equipe NART, né? Na mão dos americanos, né? E que fez bonito na prova, né? Então ficou tá sendo muito legal ter ela na coleção, né? Os detalhes, como sempre, estão muito bons, né? Como vocês podem ver aqui, a parte do cockpit, né? Com os detalhamentos internos aqui, né? Toda a parte externa também está muito perfeita também, né? Que nem a parte traseira aqui, dá para ver os detalhes aqui das lanternas, bem como os detalhes aqui do motor flat que a Ferrari usava, né? Com os escapamentos saindo aqui pela traseira, né? E todo o carro em si, né? Uma das Ferraris mais bonitas que competiu naquela prova, né? A Ferrari sempre procurava fazer carros muito bons para fazer bonito na prova, já que isso era importante para a marca, né? Para continuar vendendo bem seus esportivos mundo afora, né? Então, além da Fórmula 1, eles levavam muito a sério também a prova francesa, né, visando esse lado comercial para a marca, né, que fazia muito bem para ela, né. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.